Tá filmando? Apertou Tô. vermelho? Já. Olha o tamanho. Nossa! Nossa, moleque! Meu Deus! Olha, olha! Vai, leva a linha! Olha! Eita porra! Olha, olha! Olha, olha a cara do maluco! pula, filhão, que eu quero te ver! Eita porra! Nossa! Sobe! Olha o tamanho! Meu Deus! Vai, que eu vou puxar aqui, Nossa! Olha! Meu! Puta que pariu! Segura aí no cacá, pelo amor de Deus, meu. Filmando? Tá. E galera, cunaré, 7 quilos, soltando, coisa linda, bonitão. Maravilha, moleque, valeu.